Você provavelmente já viu algumas dessas imagens, seja de containers caindo de um navio, avistados à deriva ou até mesmo sendo vítimas de saqueadores. Mas o que acontece quando um container cai no mar? Já adianto que os problemas vão muito além do que você imagina. Os containers frequentemente transportam uma variedade de mercadorias, algumas das quais podem ser prejudiciais ao meio ambiente marinho. Se o container se romper ou danificar durante a queda, ele pode derramar o seu conteúdo no mar, causando poluição por produtos químicos perigosos, materiais inflamáveis ou até mesmo resíduos tóxicos. O container que cai no mar comumente afunda, sendo difícil ou impossível de recuperar, especialmente em águas profundas. Às vezes, o container pode ficar flutuando, perdido no mar por meses. Nesse caso, containers flutuantes representam um perigo para a navegação marítima, pois podem ser obstáculos para outros navios, aumentando o risco de colisões. Em alguns casos, se o container cair perto da costa ou em águas rasas, podem ser realizados esforços para recuperá-lo. No entanto, a recuperação nem sempre é